notícias de muito longe, batendo na minha porta. Eu vi os carros, eu vi as facas em cima da mesa posta. Pra que mensagens e telegramas, se você chega e some. Tenho dinheiro e CPF, mas não me lembro o meu nome. Acho que eu fui. Eu já nem sei.